Fala pessoal, tudo bem? Hoje vamos fazer a videoaula da música Eis-me Aqui, da Valesca Maíssa, beleza? Uma música fácil, o tom é dela é Ré maior, então vai ter ali acordes tipo Si menor, Sol, acordes tranquilos, não tem muitos sustenidos aqui. Para quem já sabe, a escala de Ré maior só tem dois sustenidos, que é o Fá e o Dó, então os acordes vão girar em torno desses acordes aí, do campo harmônico de Ré. Ré, Mi menor, Fá sustenido, Sol. Eu quero começar passando aqui a introdução e em seguida nós vamos para a parte da harmonia. A cifra já está aparecendo aqui do lado, você já está vendo, mas eu quero me ater à introdução primeiro, tá bom? Para começar, nós vamos fazer aqui esse Ré com esse Si, beleza? Então, ó. Na mão esquerda vamos fazer um acorde aberto aqui em Si menor, ó. Nem é Si menor, na verdade, é Si, Fá e Si, né? Acorde aberto, né? Ó. Então vai ser, vai entrar tudo junto, repete o Lá, Fá sustenido, Si, Lá, beleza? Beleza? Depois, Fá, Ré, Mi, beleza? Depois, a diferença aqui, Ré com Fá sustenido. Na mão direita, Fá sustenido, Sol, Lá. Na hora do Lá, eu junto aqui a mão esquerda, então. Bom, vamos de novo. Na hora do Mi, eu ponho meu baixo aberto em Lá também. Lá, Mi, Lá. Se você não sabe fazer acorde aberto na mão esquerda, é uma técnica que tem que aprender. Usa-se muito, tá? Aí, parte 3. Aqui na mão esquerda, nessa hora, é Fá sustenido, Ré e Fá sustenido de novo. Tá bom? Pra fechar aqui essa primeira parte, Ré, Dó sustenido, Si. E na hora do Si, acorde aberto de Sol. Se puder fazer esse aqui dedilhado assim, ó, é melhor. Tá bom? Do início. Agora tem uma melodiazinha que faz assim, ó. Pra repetir a mesma coisa nessa oitava agora. Então ele faz Dó, Ré, Mi, Fá. Agora é mais simples, hein, ó. Fá sustenido, Mi. O baixo entra aqui no Mi de novo. Agora, ó, Mi, Fá sustenido, Lá, Dó sustenido, e o baixo vai ser aquele de novo, Fá sustenido com o Ré no meio, tá? Ó. Termina no Si na mão direita e o baixo aberto em Sol. Então, de novo, a parte 2, ó. Tá? Agora faz uma subidinha. Si, Dó sustenido, Ré. Aí de novo outra subidinha. Ré, Mi, Fá sustenido e termina no Ré, ó. Fechou aqui a introdução. Vou tocar ela toda. Se você quiser deixar essa introdução mais complexa, né? Eu recomendo nessa parte 2 conectar colocar tipo um strings, né? Uma corda junto. Eu não vou colocar aqui agora porque vai dar muito trabalho e vai atrapalhar o vídeo. Na segunda vez dá pra você conectar um strings ali pra completar, deixar ele mais preenchido, né? Mistura aqueles violinos e tal junto com o piano. Aí tem que ter um equilíbrio de volume, tá bom? Acabou a introdução, entra na parte harmônica. Harmonia bem fácil, você já tá vendo a cifra aqui do lado. Deixa eu abrir aqui a cifra pra mim também. Pera aí. Aí foi. Então começa aqui, ó. Si menor. Esse primeiro compasso, essa primeira linha, eu tô olhando pra cá porque aqui é onde eu tô lendo a cifra, tá? Esse primeiro compasso ali, Si menor, é a parte onde a banda já entrou, que ele faz. Tararara, tararara, tararara.
o finalzinho da introdução. É mais a base, se for para um outro instrumento ler, né? Mas o piano acaba não pensando nessa hora. Onde está escrito, depois da barra dupla ali, onde está o Si menor, é onde começa a cantar. Facílimo, né? Então é Si menor, eu tô fazendo Si menor 7 aqui nessa inversão. E eu tô com o piano aqui bem grave, tá vendo? Talvez se você estiver tocando num teclado de oitavas pequenas, né? Um 61 teclas, 49 teclas, talvez você não tenha esse Si. Aí você oitava o teclado, tá bom? Ó. O meu Sol é esse aqui. É o Sol na primeira inversão. Eu tô fazendo esse Ré aqui, que ele é bem bonito. É um Ré com adicional da segunda, né? A de 2. É esse aí. Beleza? Beleza, né? Aí tem a parte e eu. Vai embora. Não muda a harmonia, tá bom? Bem tranquilo essa parte aqui. Aí vem essa parte, então me toca, que é a parte que tá marcadinha ali, ó. Então me toca com essas avas do altar. Eu não sei a letra, tá? Facinho, não sai nada além disso. Aí vai pro refrão. Refrão é essa parte aqui. Onde tá escrito refrão mesmo aqui, ó? Aqui, ó. Que é... Eis-me aqui... Estou disponível, então usa-me. Nada de novidade. Lá, Sol, beleza? Si menor, o refrão é cantado duas vezes. Aí depois do refrão cantado duas vezes, tem um trechinho instrumental bem pequenininho, que é esse aqui, que faz Si menor, Lá. Ó, vou marcar aqui. Aqui, ó, nesse Si menor. Tem tipo um... como se fosse um solo de guitarra, né? 46. Eu tô no compasso 46 aqui, ó. Já não tá dando pra ver. Deixa eu dar uma descidinha. Aí volta no... Então me toca com essas palavras do altar. Beleza? Mesma coisa. E aí tem refrão de novo. Mais um refrão aqui, mais pra baixo aqui, ó. Refrão. Canta tudo de novo, tá? Logo após o refrão, tem uma parte aqui que faz uma espécie de solo de... Somente pra tua glória. Facinho essa base, só que pega os acordes e toca um pouco mais rápido, né? Dois tempos no Si, Sol. Duas vezes isso, duas ou três vezes. Agora tem que conferir na música, tá? Mas é facinho. Depois vem esse aqui, compasso 78 aqui, ó. Aqui, onde tá esse Si menor, né? Geração eleita. Mas a harmona não muda nada, beleza? Si menor, Sol, Ré, Lá, mesma progressão aqui, mesmo caminho, tá bom? Depois vai pro refrão, o refrão aqui, ó. Eis-me aqui, estou disponível, então usa-me. Também sem novidades aqui. Eu não vou ficar tocando muito essas partes repetidas para o vídeo não ficar muito grande, fechou? E aí tem a música, acaba com essa parte aqui, ó. Somente pra tua glória. Ali no compasso 100, ó. Lá, agora Ré com Fá sustenido. Glória. Somente pra tua glória. Aí você vai ter que ver na hora se a ministração onde você estiver tocando vai ser mais a banda mais baixinha. Aí você muda a sua interpretação, ó. Somente pra tua glória. Beleza? Vai depender de como você estiver tocando lá. Se a banda estiver tocando alto, aí você pesa a mão aqui, usa os acordes abertos. Acorde aberto na mão esquerda. Dinâmica alta. Aí você suja, dependendo da necessidade lá do que estiver rolando de administração. Quando essas músicas worship, elas têm muito disso, né? Interpretação. Inclusive, se você sente falta de técnica, se você tem dificuldade de desenvolver esse tipo de tocabilidade aqui, essa desenvoltura com piano, me chama lá no Instagram que eu posso te ajudar com isso. Tem um grupo gratuito de teclado onde eu passo técnica, onde eu passo harmonia, beleza? Os links estão todos na descrição, tá bom?
Então, gente, o vídeo fica por aqui. Eu espero que tenha ajudado, tenha a introdução. A cifra está no primeiro link da descrição. Acesse os links da descrição. Todos os conteúdos que eu tenho, todas as minhas redes sociais estão aqui, tá bom? Curso de harmonia. Tem grupo gratuito de conteúdos de teclado via WhatsApp. Tem as minhas redes sociais, onde lá eu posto os conteúdos com mais frequência, tá bom? Então, fique à vontade. Obrigado por você ter assistido. Eu fico por aqui. Um abraço.